Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje nós vamos falar sobre um filme que traz muita alegria ao coração. É mais um filme espírita e a vida continua. Para isso, nós vamos ouvir o seu produtor, Oceano Vieira de Melo. É uma alegria, Oceano, recebê-lo em nosso programa. Muito obrigado, dona Nena. Para mim é uma alegria também conversar com a senhora, com o telespectadores do programa Vida Além da Vida. E para mim é uma satisfação muito grande estar aqui ao seu lado, né? <laughs> Obrigada. O que é e o que faz o produtor? Porque normalmente o nome aparece, mas a, a, os assistentes ficam mais fixados nos atores, o produtor a gente vê só o nome é verdade Eu, um, quando um filme é feito para o cinema ele conta com uma equipe muito grande de auxiliares de técnicos logicamente com elenco né? mas o, as duas pessoas mais importantes num filme é o diretor Nesse caso do E a Vida Continua é o diretor Paulo Figueiredo, e os produtores: existem três produtores, o produtor executivo, o produtor. Que dá todo o suporte à produção, seria o produtor que gerencia o, o, a parte técnica e o produtor que decide, junto com o diretor, junto com o roteirista, o que será filmado, o que será colocado para o público depois do filme ficar pronto. Ele decide junto e depois, quando o diretor entrega o filme, já. Totalmente captado, as imagens, o áudio, não é? a gente dá prosseguimento no pós, que nós chamamos de pós-produção. Então, é, esse foi o meu papel no filme e a vida continua. Além disso, como é um filme muito pessoal, né, de espírita, ele a gente. É, cuidou da distribuição junto ao distribuidor. Ou seja, preparamos o filme para que o distribuidor coloque no cinema. Entre vários produtores, cada um dentro do seu setor, existe durante a filmagem alguma divergência? Isto não poderia acontecer, assim fica melhor. Quem realmente comanda o barco? O comando total é do diretor, porque a obra, quando ela é, é, é concluída, o pai, vamos dizer assim, da obra é o diretor. No caso de A Vida Continua, a gente sabe que o autor espiritual é André Luiz, o médio é Chico Xavier. Isso para o livro. A partir do momento que se faz a adaptação do livro para o cinema, o pai do filme é o Paulo Figueiredo nesse caso. Então, o filme ele, ele traz uma outra dinâmica para aquela história. Né? É o caso de A Vida Continua, onde você tem aí, agora, além do livro, o, esse livro já existia a, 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 a rádionovela dele, que é uma história muito envolvente. Ele foi adaptado também para a televisão, no caso, novela, nos anos 70. A Ivane Meu Ribeiro, Ribeiro. Né, e depois a Rede Globo Televisão também fez isso. E agora o Paulo Figueiredo fez o roteiro, fez a adaptação, logicamente, com a aprovação do produtor, mas principalmente do detentor dos direitos autorais, que é a Federação Espírita Brasileira. Oceano, você mencionou a novela em televisão, e A Vida Continua. No, naquela época, Chico recomendou que Vani se pusesse ao lado de Herculano para Herculano orientá-la sobre a parte espírita, para que saísse realmente uma novela espírita. No caso E a Vida Continua, também houve a pessoa espírita que orientasse o roteiro? na realidade o roteiro ele foi ele sofre uma série de tratamentos até que o roteirista no caso Paulo Figueiredo e, juntamente com nós e uma equipe da Federação Espírita Brasileira que é quem detém os direitos do livro chegasse a uma, a uma conclusão aí parte-se para a segunda etapa que é justamente é, filmar tudo que está Dentro daquele roteiro e que nada fique fora da codificação kardeciana. Foi esse trabalho que nós tivemos. Felizmente, o Paulo, por ele ser espírita e é um idealista como nós, ele teve esse pré-cuidado junto com a FEB, que era a maior, a, a, vamos dizer assim, que vigiava mais o roteiro, né? e junto conosco. Realmente houve esse cuidado para que o filme. Não fugisse da codificação kardeciana. O filme, nós já vimos o filme. Mas eu garanto a vocês que realmente é muito bonito. E uma coisa que me surpreendeu: é um filme espírita sem fantasmas. A roupa é uma roupa normal. Porque se o desencarnado se sente no mundo espiritual como encarnado, por que ter aqueles véus e aquelas túnicas, não é, Oceano? Dona Nena, nós temos é, presenciado há cerca de 30 anos um documentário científico de pessoas que foram dadas clinicamente como mortas, onde ela relata é, que quando ela é, saiu daquele estado normal e entrou num outro mundo, ela encontrava uma outra dimensão onde as pessoas viviam com as roupas normais daqui. Então, foi, foi essa característica que nós encontramos para colocar no E a Vida Continua um guarda-roupa, um figurino normal, sem exageros, como, por exemplo, faz o cinema que quer disfarçar e usar o figurino ou o guarda-roupa como uma coisa sofisticada. Não, nós estamos no Brasil, nós sabemos que é assim, através da obra de André Luiz, Chico Xavier, não é, como médio, nós sabemos que é daquele jeito. Bom, Oceano, a mim o fi, esse filme me realmente abalou meu coração. Porque é grande parte do livro foi escrito Numas férias de Chico Em Santos Na, sua casa. na minha casa E realmente é, Isso daí quando Chico Não disse nada Desceu para passar essas férias E ele trabalhava e como sempre acontecia com Chico, a casa foi invadida por espíritos e ele perdeu a condição de trabalhar em tranquilidade no filme, vai para o Deraba e termina o filme lá. Mas o Chico deixou claro depois, quando contou, que as personagens ainda estavam muitos dos familiares reencarnados em São Paulo. Isso para nós aqui em São Paulo toca muito de perto ao coração, não é? E é um filme tão natural e foi filmado aonde? Esse filme ele, ele teve quatro locações: aqui em São Paulo, na cidade de São Roque, em Bragança Paulista e a parte do mundo espiritual ela foi feita no Hospital Américo Bairral, em Tapira. Por quê? Porque o Américo Bairral, ele tem uma arquitetura muito parecida com o nosso lar. Muito parecida. Quando escrita né, no nosso lar. Então, o Paulo, ah, com a sua equipe, localizaram esse local. Fomos muito bem recebidos, inclusive com braços abertos pela diretoria do Américo Bairro, que são todos espíritas. Ah, aliás, não todos, mas o hospital é um hospital espírita. Então foi muito gratificante terminar esse filme e, lá no Américo Bairral e aqui em São Paulo. Chico passeou muito por aquelas lá, alamedas onde estes espíritos no filme passeiam. E Chico realmente gostava daquele ambiente, a paisagem, a maneira como foi construído é, ó, ó, esse Américo Bairral. É um hospital que realmente deve ter sido inspirado do que existe no mundo espiritual. Agora o filme é feito trazendo quase uma cópia daquilo que foi construído, copiando o que tem no mundo espiritual, não é? é esse hospital inclusive, dona Nena, ele foi fundado ainda nos anos 30 por espíritas idealistas, espíritas da cidade de Itapira e para nós foi uma grande surpresa, né, quando nós estávamos trabalhando no filme lá no Américo bairro é, saber de todo o detalhe do hospital. Para, é, claro que a gente logo é, se ligou na, na na história e parecia que nós estávamos realmente no outro plano espiritual. Vamos ouvir algum depoimento. De quem já tenha visto o filme, não é, Luciano? Vamos sim, dona Nena. Eu considero que o filme A Vida Continua tem todos os ingredientes para ser uma obra de sucesso. Em primeiro lugar, a marca, o respeito que há pelo médium Francisco Cândido Xavier, o espírito, o mesmo autor do filme e livro de sucesso Nosso Lar. E o enredo deste novo filme, que trata mais de perto cenas do cotidiano na sua relação entre as duas dimensões, a corpórea e incorpórea. E a vida continua, sem dúvida nenhuma, traz uma grande contribuição para o melhor entendimento acerca da vida imortal, da vida do espírito. Voltamos conversando com Oceano Vieira de Mello. Oceano, fale-nos sobre o trabalho, como se conduziram os atores, se eles participavam com a alegria do espírita ou mais como um profissional. Dona Nena, o E a vida Continua, ele conta com 16 atores principais, podemos dizer assim. Mas, logicamente, tem aqueles atores que fazem papéis mais destacado no filme e para surpresa nossa a gente é, encontrou um, um elenco extraordinariamente ligado à parte espiritual mesmo não sendo espírita. mas tivemos por exemplo a, a Amanda Acosta que faz o papel é, principal né, do filme junto com Luiz Batelli, e também o Lima Duarte, que é espírita de Berço. O Lima ele parecia uma criança de feliz de estar fazendo esse filme. E você vai se sentir muito feliz e pensar, quando eu desencarnar, quero ter um mentor assim à minha espera. Porque é aquele mentor carinhoso, é amável, é o grande mentor, um pai amoroso, não é? A senhora sabe que os diálogos do filme foram feitos pelo Paulo, eles foram acrescentados alguns diálogos pelo próprio Lima Duarte. Que beleza! O Lima é um espírita, é um grande ator, talvez o maior ator da televisão brasileira. E ele, por ser espírita, ele estava, sabia onde estava dialogando. não é? Então, por isso que a senhora se encantou e todos nós nos encantamos com o papel dele. Muito! Agora, como foi... A escolha desse livro? A ideia partiu principalmente do Nestor Mazotti, presidente da FEB, que no encontro entre eu, ele e o Paulo, nós é, achamos que de uma série de três livros que seriam adaptados da, das obras de Chico, que pertence à Federação Espírita Brasileira o e A Vida Continua fosse o primeiro desses três devido a ele ser é um, é um enredo né? uma história que está mais próxima de todos nós e a gente sabe que o Chico sempre recomendava que as pessoas lessem uh, da obra de André Luiz fosse que lesse esse livro porque ele está realmente ele retrata as, as situações comuns Corriqueira da, da sociedade problemas atual. Problemas. É? Então, uh, ficou decidido que seria E a Vida Continua o primeiro. E o Paulo já tinha feito a adaptação para a Rádio Novela, muito bem sucedido, por sinal. E, logicamente, o Nestor Mazotti é, é, nos apoiou no, nesse projeto. Depois, a gente contou com o um apoio de outras pessoas para realizar o filme. O filme não conta com lei de incentivo. É totalmente financiado por espíritas idealistas como nós. E o filme está aí nos cinemas, fazendo o sucesso que está. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União, sempre as melhores publicações espíritas do país livros de todas as editoras espíritas, descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Voltamos com Vida Além da Vida. Oceano, nós sabemos como há uma camada muito grande que gosta do romance, adora ler romance. A vida continua, tem o sabor de um romance. Ele tem dor, sofrimento, consolo, educação e doutrina. Então, é, eu sinto que no romance a vida continua, vai dar um grande ensinamento para estes que gostam de ler romance. O romance só é bom quando deixa esta mensagem, não é, Luciano? A senhora tem razão, dona Nena. Eu acho que todos nós, quando procuramos a doutrina espírita, no início, nós queremos ler inicialmente... Os livros romanceados. E esse filme não é diferente. A senhora tem toda a razão. Nós é, nos deparamos com uma história extraordinária, onde eu não tenho a menor dúvida que irá agradar quem gosta de romance <laughs> e de quem não gosta de romance. Também porque é verdade. realmente é um filme doutrinário. doutrinário. O livro é doutrinário. Não é? E foi esse o cuidado que tivemos para que não uh, saísse do da, da base que é Allan Kardec. É isso que no filme é bonito, é consolador, é doutrinário, é romanceado. Tem aquelas horas que a gente sente assim. Eu também já tive 18 anos e agi como a personagem aquela Aqueles enganos que muitas vezes nos levam a caminhos diferentes, não é, Luciano? A senhora tem razão. Nós temos uma, uma amiga em comum, a Eloísa Pires, e eu <laughs> sei que a senhora é a grande amiga dela, e eu fiquei muito feliz de ouvir a opinião dela. Ela disse-me que, o e a vida continua, era um filme comum com uma história espírita. Se a senhora permitir, nós vamos ouvir agora, então, a opinião, de Eloísa Pires. Adorei. O filme foi perfeito. Apresenta o consolador prometido. Jesus nos prometeu. Todos seremos no futuro espíritos de luzes. Todos poderemos corrigir nossos erros. Como crianças que aprendem a escrever, tantas vezes cometemos erros. Mas neste filme aparece os lugares de correção, para que ninguém permaneça mergulhado em si mesmo, para que ninguém permaneça expelindo trevas exteriores. Fomos criados por Deus Luz, somos destinados à Luz e vamos atingi-la. Amanhã reiniciaremos a nossa caminhada em novos corpos, em novas experiências, sempre caminhando para a Luz. Voltamos. Oceano, você é, tem alguma coisa para que o trailer, por exemplo, os nossos telespectadores pudessem sentir a beleza, os cenários, em si, o que o filme vai trazer? Sim, dona Nena. O trailer ele, nós preparamos juntamente com a Paris Filmes, que é a distribuidora do filme nos cinemas. É um trailer narrado pelo próprio Lima Duarte, que esteve conosco ah, alguns meses depois também para gravar o trailer. Vamos assistir então o trailer que passa no cinema, antes do filme, logicamente, né, da, da estreia do filme. Vamos ouvir e ver o trailer de E a Vida Continua. Família, o meu marido. Neste momento não lhe faria nenhum bem. Eu acho que nós estamos num hospital psiquiátrico. Na vida, muitas portas se abrem. Vocês acreditariam em mim se eu dissesse que não mais pisamos no planeta Terra? Estou com medo. Qual seria a finalidade de estarmos aqui, Riggs? Aperfeiçoamento pessoal. Algumas relações não têm. Qual foi a sensação que eu tive quando vi você pela primeira vez? Que eu já te conhecia de vidas passadas. Certas dívidas não são esquecidas. Agora que te encontrei, eu não divido você com homem nenhum. A gente não tem mais nada um do outro. Eu matei um amigo há vinte e tantos anos e nunca mais tive paz. Matei porque ele assediava minha mulher. Vera... Você sabe que Evelina já estava morta para mim muito antes de ter um médico assinar o atestado de óbito dela. É, é hora do ajuste de contas. Hora daqui, assassino! Oh. Saber perdoar é recomeçar a viver. O mesmo autor de nosso lar e a vida. Inspirado no livro de André Luiz, psicografado por Chico Xavier. 14 de setembro nos cinemas. Oceano, eu sei que o Chico teve quase que dando a São Paulo de presente esse romance, esse filme doutrinário, esse livro doutrinário. Que Chico tinha São Paulo no coração, nós sabemos. Agora, nós queríamos saber. Também, porque São Paulo tem que receber esse livro com a alegria que Chico deu este presente, não é? Então, quantas salas, aonde, que salas vão, vão projetar este filme? Dona Nena, está prevista uma estreia é, de, em 100 salas de cinema em todo o Brasil. Certamente, 20% dessas salas serão destinadas à cidade de São Paulo. Primeiro, porque é, nós sabemos que o Chico amava São Paulo. Muito. É? E segundo, que os espíritas de São Paulo são bastante frequentadores de cinema. Não é? Nós não temos praia aqui. É? Então, o filme estreou, ah, já está... É, circulando algumas salas do Brasil, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Fortaleza, Campinas, Santos, Goiânia, Brasília. Mas São Paulo é que está recebendo a maior quantidade de salas, exibindo e a vida continua. Oceano, quantos filmes de espíritas nós já temos? Nós temos um filme de 1978, que é o Joelma, 23º andar. Também baseado numa psicografia de Chico Xavier. É, e 30 anos depois, quer dizer, nós ficamos 30 anos sem fazer um filme espírita. O, a retomada, vamos dizer assim, foi O Bezerro de Menezes em 2006. Depois, e antes disso, foram feitos mais sete filmes, porque quando um filme é, é, é feito, ele é feito para televisão, ele é feito para DVD. E poucos filmes vão para o cinema. Quer dizer, cinema foram apenas cinco filmes com o E a Vida Continua. E existem mais cinco filmes que passam na TV a cabo, que existem em DVD, que são filmes considerados 100% espíritas. E você acha que os frequentadores desses filmes, quando é anunciado, são mais espíritas ou de outras religiões? ou... Pessoas sem religião. Eu imagino, dona Nena, que, lógico, que a maioria são espíritas, mas a gente sabe também que tem muita gente interessada no espiritismo e no espiritualismo. Né? Então, o católico, até mesmo nossos irmãos evangélicos e de outras denominações filosóficas religiosas, eles vão ao cinema assistir o filme. O cinema permite isso. A TV acaba em sua residência, o DVD permite isso. Então, o, o importante é que hoje nós estamos mais ligados na espiritualidade. Não importa a religião, nós espíritas sabemos disso, não é, dona Nena? E, e, e o nome é A Vida Continua. Se acreditarmos que a vida continua, o filme está indicado dentro do que nos espera quando partirmos, né? E também. É a mensagem da reencarnação da vida depois da morte do amor do perdão Não. no filme você tem várias uh, pilares Milazes. de sustentação é. da doutrina espírita do evangelho de Jesus e a vida continua tem tudo isso inclusive a, a nossa inferioridade é né, de como espíritos atrasados que somos da Terra e a vida CONTINUOU tem tudo isso. Eu recomendaria que vocês vissem mais de uma vez. Porque, vendo mais de uma vez, nós vamos tirar o sabor dos detalhes. E, mais de uma vez, e nós perguntaríamos a você: quando a gente pode ver mais recentemente o filme? a datas? Dona Nena, o filme estreou no dia 14, portanto, uh, está. Nas salas de cinema do Brasil. E nós pedimos que as pessoas, para as pessoas irem ao cinema nessa semana que está estreando, na semana seguinte, porque é muito importante para a carreira de um filme no cinema, que depois ele vai para a televisão, vai para a TV a cabo, depende toda essa sua carreira da bilheteria que der no primeiro fim de semana e na semana seguinte. Vida, lenda, vida chega ao seu fim. Mas pedindo a vocês que acompanham este programa, não deixem de assistir o filme, que eu espero a opinião de vocês também. Até a próxima semana, se Deus quiser.